você tem um problema que não pode resolver. A solução é Jesus, é somente você crer. Se é doença, ele cura. Se é morte, ele ressuscita. Se é pecado, ele perdoa. Ele é o que você necessita. Já me por ele nessa hora. Ele ouve o seu clamor. Ele sabe por que você chora. Ele entende a tua dor. Ele ouve a oração de um crente fiel. Ele estende a sua mão e derrama a bênção do céu. Pode curar. Ele salva o pecador que ninguém pode salvar. Ele curou muitos doentes, ressuscitou mortos também. Ele é o mesmo ontem, hoje e para todos sempre. Amém. Já me curei nessa hora. Ele ouve o seu clamor. Ele sabe por que você chora. Ele entende a tua dor. Ele ouve a oração de um crente fiel. Ele estende a sua mão e derrama a bênção do céu. Nessa hora, ele ouve o seu clamor. Ele sabe por que você chora. Ele entende a tua dor. Ele ouve a oração de um crente fiel. Ele estende a sua mão e derrama a bênção do céu.